queriam ser livres dos seus pais? Olha, não é incrível? Só nós três temos tudo aqui para sermos felizes! Felizes? Se não tem mais ninguém? Como eu vou ser feliz sem meus amigos, sem o meu pai, sem a garota que eu amo? Acha mesmo que sou tão cruel? Tará! Hã? Que estranho. Hã? Eu não tô entendendo. Ela devia voltar. Tem algo errado. Eu consigo trazer de volta quem eu quero, mas parece que ela sumiu. Sumiu de verdade. Eu sinto muito, Adrian. O quê? Sente muito? Você nem controla seu próprio poder. Não entende o que você fez? Traz todo mundo de volta agora. Tá, tudo bem. Eu não queria magoar vocês dois. O que está acontecendo? Funcionou! E a Marinette? Cadê ela? Cadê a Marinette? O que você fez com ela? Transformar! Kyoko! Adrian! Eu tô aqui! Marinette. Eu também! Marinette! Fiquei com tanto medo. Minha amiga, eu cometi um erro terrível. Eu nunca deveria ter criado você com a minha raiva. Seu poder é terrível. O que teria acontecido se eu me descontrolasse? Pode me perdoar, minha amiga, minha irmã. Eu te liberto da realidade. Você tinha razão. Eu fiz direitinho tudo o que você mandou e o Gabriel não fez nada, nem disse nada pra me ajudar. Ele me despreza. Ele é um monstro. São todos monstros. Fechar asas. Nem todos eles. Ah.